Isto vai ser realmente incrível. Isto porquê? Porque para além do Salvador Martinho aparecendo, é o Caco Naval de Salvador! O que é que temos mais? Temos aquelas que vêm coisas todas douradas, né? Sem nada e tapadas ao mesmo tempo. E pronto, e temos isto, e temos muito samba, tem muita piada boa, tem muita malta alta astral. Vai ser fim do mundo aqui, não é, Salvador?